Eu, a terceira vez que eu tô tentando gravar e não tava saindo. Agora vai sair. Estou enquadrada, tô enquadrada. Ai, coceira na testa. Oi, maravilhosas e maravilhosas. Eu sou a Manu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje nós vamos testar lançamento Marigold da rainha Bruna Tavares. Gente, o que que essa mulher faz que não dá certo? Tudo que essa mulher toca vira ouro, gente. Vira diamante, vira PT Marble. Sério, essa coleção tá muito incrível. E nós vamos testar toda a coleção: blush, iluminador, paleta, hidratante, iluminador. Sério, vamos testar tudo, tudo, tudo. Eu já mostro pra vocês. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo e você chegou aqui de paraquedas, já deixa like, se inscreve no canal, que aqui a gente sempre testa produtinhos assim, numa rapidez, assim, ó. Ela lançou, a gente já vai testar juntas. E é isso, gente. Chega de papo e bora pro vídeo. Gente, a Bruna Tavares foi pra Itália, Milão, coisa cheia, gente rica, né? Ela faz a publicidade de milhões dela. E eu vou passar aqui um vídeo pra vocês, que é onde ela mostra tudo. Enfim, eu vou ficar quietinha, tá? Prometo. Vamos lá. Apresento agora para vocês a coleção BT Marble. A exuberância começa nas embalagens, inspiradas no acabamento natural das rochas marmorizadas, por meio de uma tecnologia que combina características físicas e químicas dos materiais. Conseguimos obter um efeito que mimetiza o acabamento de uma rocha de mármore em uma peça plástica, garantindo um visual singular desse efeito que não se repete de peça para peça, ou seja, cada embalagem dessa coleção é única e totalmente exclusiva sua. E a inovação continua no conteúdo. Se prepare para conhecer novas texturas e acabamentos, glosses metalizados, hidratante com glow iluminado e muito skincare, texturas de sombras folheadas como ouro e prata e aveludadas bem mates. E os espetaculares duochromes para olhos e rosto. Se encante com todos os detalhes exclusivos dessa coleção. BT Marble. E aí, gostaram? Coisa linda, gente. Eu fiquei surtada. Acompanhei toda a viagem dela. Gente, a cada produto que ela ia mostrando, nossa, gente, sério, eu fiquei muito apaixonada. Então, o que que eu decidi investir e mostrar aqui pra vocês? Eu peguei o hidratante, tá? Esse daqui, Rose Gold, é o único que ela lançou. Peguei também a paleta de sombras Maravicheris, a BT Marble Smoke Eyes. Peguei também um duochrome que serve como iluminador e também como sombras. E peguei um gloss labial. Então, vamos começar por esse daqui, hidratante iluminador. Eu vou mostrar pra vocês e daqui a pouco a gente vai testar tudo. Primeiro que começa por essa embalagem, né? Vocês estão vendo que ela, gente, imita realmente o mármore. Eu achei muito lindo. E aqui atrás fala exatamente aquilo que ela trouxe no vídeo, né? Cada peça é única e é realmente inspirada nas pedras marmorizadas. Olhem essa embalagem. Gente, olhem isso, que lindo. Ela é de acrílico, parece ser bem resistente, tá? Daqui a pouco a gente vai testar ela. Por que eu decidi pegar ela, esse hidratante? Primeiro, porque teve um da Bruna Tavares que eu testei e deu muito certo pra minha pele, porque minha pele é seca. Então eu super aposto nesses hidratantes antes de aplicar a base. Geralmente, assim, as bases mate não ficam muito legais no meu rosto. Então eu tô super ansiosa para testar. O segundo produtinho que eu comprei foi esse 2 em 1, que é um iluminador e também serve como sombra. E ele tem uma textura duochrome. Ai, gente, eu nem mostrei, né? Esse daqui no. Será que eu já aplico no rosto? Falei, vamos aplicando. Ele falou, ai, minha filha, não fica enrolando, não. Já vamos pra pum, né? Quando é pump, gente, você sempre tem que apertar um pouquinho mais. Já que eu passei muito. Olha só o que tem na composição: extrato de chá verde, extrato de algas, óleo de coco. Vai dar uma boa hidratada. É uma fórmula refrescante e nutritiva, produto vegano e tem vitamina E. Gente, o cheirinho, um cheirinho bem sutil, sabe? Vamos ver qual é a pegada desse hidratante Illumination. Não apliquei nenhum hidratante antes pra gente sentir realmente qual a textura. Vou aplicar em tudo, gente. Tô sentindo real uma hidratação. Vou aplicar agora aqui na testa. Quero ficar hashtag hidratada. Um cheirinho muito sutil. Uma textura assim, sabe? Mais grossinha. Mas olha isso. Olha a diferença dessa pele pra essa pele. Super glow. E aí, quando a gente vem com a base, especialmente a base mate, ela não vai ficar tão pesada no rosto. Comenta aqui se você gosta de base mate ou se você prefere uma pele mais glow, sabe? Suspeita pra falar, né, gente? O negócio comigo é brilhar.
Oi, gente, olhem essa pele, que glow, eu super amei. Eu tava lendo aqui a embalagem, eu vou ler pra vocês. E essa Better Marble é um hidratante em gel que pode ser usado tanto no rosto quanto no corpo. Ela tem um iluminador com pérolas de brilho rosa e dourado. E olha que tudo, conforme você vai mexendo o rosto, você consegue perceber realmente essas tonalidades. Muito legal, sério, essa pegada super hidratante. Embora ela seja hidratante, eu não tô sentindo o rosto, sabe, melado. Então, assim, gostei. Pode ser utilizado como primer. Senti que dá uma fechadinha nos poros, embora não seja essa a ideia. Mas, assim, gostei do cheiro, gostei do viço que deu na pele. Agora vamos ver com a base se vai dar certo ou se não vai. Gente, apliquem a base só de um lado do rosto pra vocês verem a diferença. Aqui, super glow. E aqui, uma base matte, né? Embora essa base da Fran não seja uma base muito seca, ela sempre acaba marcando as minhas linhas de expressão. Então, assim, eu gostei muito dessa textura desse primer. Eu confesso que, assim, gente, me surpreendeu. Eu achei que ia ficar um pouco mais glow. Aliás, eu gostaria que ficasse um pouco mais glow. Mas, achei tudo, gente. Sinto que a pele tá com um viço natural e não está, assim, nada muito carregado. Daqui até o final da maquiagem a gente vai ver, né, se ela não vai ficar muito pesada, se ela não vai ficar muito oleosa, mas eu acredito que não, porque ela tem uma textura muito sequinha. Vou aplicar a base aqui do outro lado e já volto aqui pra mostrar os outros produtinhos pra vocês. E eu vou mostrar pra vocês a embalagem. Primeiro, toda uma identidade visual, né? Muito linda. Ó, até aqui nas laterais. Muito, muito legal. É um iluminador e sombra. Então, é uma paleta realmente muito multifuncional. E agora, vamos mostrar essa embalagem. Que coisa linda, gente. Isso não é uma embalagem de maquiagem. Isso daqui é uma joia. Vamos abrir. Olhem que perfeição. Ela é de acrílico, ó. E ela é muito resistente, sério. Olhem esses detalhes, parece mármore. O melhor de tudo é que nenhuma paleta é igual a outra. Ou seja, você tem realmente a exclusividade que a gente tanto quer. Agora vamos testar pra ver essa belezura. Primeiro que ela é super, super macia. Olha isso, vocês estão vendo? Agora vamos testar no braço, que é um... Agora é o momento. Olhem! Essa cor aqui que eu escolhi foi a Glam Pink, porque eu acho que combina mais com o meu tom de pele. Gente, peguei muito produto, dá pra passar umas 3 vezes. A pessoa realmente se empolgou, olha isso. Ela tem partículas de brilho rosa e ela tem esse estilo mais marmorizado, né? Que conforme vai mexendo, você vai vendo tonalidades diferentes. Tá muito em alta. Lindo, vou usar agora. Eu vou usar ela só como iluminador, mas eu usaria até como blush, sabe? Por causa dessa tonalidade rosa. Vou vir agora e vamos aplicar aqui. Eu não selei minha pele, gente, então não estranhem eu estar assim super mega power rosa. Daqui a pouco vai diminuir. É um brilho mais grosso. Ele não parece um iluminador, ele parece realmente um brilho, sabe? Pro rosto. E eu vou tacar a Illumination. Por quê? Porque eu quero assim ver depois que a gente selar a pele. Olhem isso, conforme eu vou mexendo o rosto, você vai vendo tonalidades diferentes. O que que é isso? Maravilhoso. Vou um negócio pra vocês. Eu sou muito fã da Bruna. Mas assim, o que é essa coleção? Olha isso. O que que eu falei pra vocês? Que se a gente misturasse aquele rosa com esse iluminador, ia dar um match. E deu, gente. Estou brilhando mais que tudo. Olha de longe isso. E aí, o que que vocês acharam? Eu gostei muito dessa pegada. E eu acho que também como sombra vai ficar muito legal. E vamos agora ao momento mais esperado do vídeo. Vamos testar a paleta de sombras BT Marble. Gente, que coisa linda essa paleta. Começando pela embalagem, que realmente você percebe um cuidado todo especial da Bruna com as embalagens. Isso não é uma paleta, gente. Isso daqui é uma joia. E ela é muito pesada. Vou abrir aqui pra vocês. Quem é seguidora do canal sabe que eu faço meu efeito sonoro. Então, se esse botãozinho aqui embaixo tá vermelho, clica nele e se inscreve no canal, que eu tenho certeza que você vai amar. 1, 2, 3 e... Olhem essas tonalidades. Já vou testar aqui no meu braço pra vocês verem. Aqui, ó, tem um espelhinho. Muito pesada essa paleta. Ela também é de acrílico. Esse dourado aqui, ó, do BT. Que coisa linda. Não, isso transforma a paleta numa joia, realmente. Vou aplicar todas elas aqui no meu braço e mostrar pra vocês. Vou mostrar mais de pertinho pra vocês todas essas tonalidades. Estou realmente muito apaixonada. São 6 tonalidades. O folhado brilhante, cintilante perolado e mate aveludado. E além disso, todas as tonalidades mate são muito, muito macias. Realmente muito chocada. Olhem essa pigmentação. Esse chumbo chamou muito a minha atenção. E olha isso daqui. Isso daqui parece
partículas de ouro. Tô realmente muito, assim, chocada com a entrega desse produto. E agora vamos testar essa paleta nos olhos. Vamos começar. E eu vou começar com esse marronzinho, que é um marronzinho intermediário, tá? A única coisa que, assim, que eu não gostei muito da paleta, sendo bem honesta, é que não abre tudo. Se abrisse tudo, eu acho que ia ficar um pouquinho melhor. Mas, assim, gente, reclamações minhas, que sou chatonilda. Eu quero fazer um olho bem assim. Nossa, que pigmentado! Um olho bem glam. Na paleta, tá esfarelando um pouquinho. Vamos ver aqui nos olhos. Eu espero que não. Deixa eu pegar um pincel mais fofinho. Vem com esse daqui pra esfumar bem. Facinho de esfumar, gente. Não tô sentindo dificuldade nenhuma. E o que eu tô mais gostando é que ele não está manchando. Por quê? Esses marrons que eu falo que é esse marrom assim, sabe? Que é um marrom meio cor de burro quando foge. Às vezes mancha. E isso é muito ruim. Temos realmente uma alta performance nesta makeup. Olha só, pra mostrar pra vocês, esfumei com muita facilidade, não ficou manchado. E a ideia é fazer um olho assim, bem... um olho que eu iria facilmente num casamento. Vou vir com um pincel fininho também e vou pegar aqui, ó, esse marrom mais escuro pra gente aplicar no côncavo. Agora é a hora da verdade. Vamos ver se vai manchar. Agora é o medo, né, gente? Bem pigmentadinho também. Olha isso! Pigmentadinho, minha querida. É pigmentação que vocês querem? É pigmentação que vocês vão ter? Lindo! Incrível, realmente muito aveludado e esfumabilidade de milhões. Gente, eu esfumei muito e assim, a pele está seca. Não tem um A pra falar. Agora, gente, vamos vir com esse mais clarinho, só pra fazer essa transição aqui próximo da sobrancelha, que a gente tira essa marcaçãozinha. Também bem pigmentado esse marronzinho, hein? E trouxe, assim, aquela transição perfeita, sabe? Entre a sobrancelha e a sombra marronzinha média. Eu estava pensando em usar só uma tonalidade dos cintilantes, mas vocês sabem que eu gosto de testar tudo, então vou testar essa e essa. E essa daqui fica lá pro app vizinho, tá bom? Vamos começar com este primeiro, eu vou aplicar com pincel mesmo, que é um tom mais champanhe. Sério, essa tonalidade aqui pra noiva, olha isso. Vocês estão vendo esse tom? Meu Deus, Bruna, o que é isso, amiga? É isso, olha essa entrega com pincel. Que se com pincel está pigmentando assim, imagina com o dedo. Lindo, lindo. Te conheci hoje, já te amo. Tá esfarelando um pouquinho, mas é natural, porque a gente tá falando de sombras úmidas. Agora vamos de dourado. Quando eu passo o dedo, ele meio que vai fragmentando, ó. Vocês conseguem perceber? Eu aperto, ele meio que marca o meu dedo. Pra vocês terem uma ideia da maciez do produto. Eu tô muito chocada porque ele parece realmente, ele é muito, muito pigmentado, sabe? Então, assim, não pode pegar muito produto. Ele deu uma emplastada aqui, ó. Por quê? Porque eu peguei muito. Nada que a gente não resolva aqui com o dedinho. Gente, que olho poderoso. Ó, desse lado que eu não peguei muito produto, que é o que restou do outro lado, vamos ver se ele vai emplastar. Emplastar, nem sei se essa palavra existe. Acabei de inventar. Um pouquinho só, mas é porque ele realmente é um pigmento mais flocado. Vocês já viram um vídeo de ouro assim, sabe? Parece ouro, gente. Aqui na parte de baixo dos olhos, eu vou aplicar esse marronzinho, o primeiro, tá? Que a gente aplicou. Lembrando que aqui embaixo dos olhos, eu já selei a pele, tá? Vai ver uma entrega do produto com a pele selada. Olha essa pigmentação, gente. Esse é o mais claro, hein? Nem usaria o mais escuro, usaria só mais claro. A few moments later. Apliquei muita máscara de cílios e, gente, eu tô simplesmente apaixonada por esse olho. Colei cílios, porque assim, eu acho que a entrega ficou tão bonita, tão perfeita. E é o que eu falei pra vocês, casaria facilmente com uma make assim. Agora, vamos finalmente testar o gloss. E o gloss que eu escolhi é o gloss Rose Gold. Por que eu escolhi esse? Pra combinar mais ou menos com o iluminador. E olha, sério, surreal. Olha só essa embalagem, que linda. Linda, linda, linda. Vou aplicar no braço, mas vocês já vão ver assim nos lábios como ela fica. Ó, uma textura muito, muito grossinha, muito cremosa. Ó, deixa eu aplicar aqui nos lábios. Gente, que lindo! É difícil eu gostar de um gloss, hein? Ele é muito grosso, esse gloss aqui.
eu tô chocada que ela conseguiu trazer um efeito cromado pros lábios. Eu não tô acreditando. Gente, esse gloss ganhou meu coração. Vocês sabem que eu amo gloss, mas é muito difícil de eu gostar de algum gloss. Eu não consigo explicar. Eu sou apaixonada por gloss, mas é muito difícil eu encontrar um que, assim, que se adapte muito bem aos meus lábios. Ele é muito lindo. Ela conseguiu trazer um metalizado muito bonito que conversa com as sombras, conversa também com o iluminador. Então, assim, sério, muito surreal. Queria todos os outros agora, mas não vou comprar, né, gente? Me falta tempo. Mas e aí, o que, que vocês acharam? Eu super amei. E eu vou ler aqui a embalagem pra vocês, que o BT Gloss possui uma fórmula que combina pigmentos metalizados com ativos de lip care, conferindo um efeito brilhante e precioso para sua maquiagem. É enriquecido por manteiga de manga selvagem, que nutre, hidrata e auxilia na regeneração da pele dos lábios. Tem vitamina E, que possui ação antioxidante. Ele pode ser usado sozinho ou por cima do batom. Eu decidi usar sozinho pra gente conseguir ver a entrega realmente do produto. Mas assim, estou apaixonada. Já é meu gloss favorito da vida. E quando eu gosto de um gloss, vou mostrar pra vocês. Tem um gloss que eu sou extremamente apaixonada. É um gloss da Maristade. É esse daqui, ó. Que é o Yes, I Do. Ele não é efeito metalizado, mas eu vou explicar pra vocês por que, que eu gosto tanto dele. Porque ele tem uma pegada bem parecida com esse. Ele não fica aquela coisa... Como posso explicar? Melequenta, gosmenta, fala, mas gloss é assim, menina. Eu gosto de uma textura assim, de gloss mais hidratante. Sério, tô extremamente apaixonada. Gostei muito do lançamento da Bruna Tavares. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você não deixa o like, deixa like. Seu like é extremamente importante. E se você não é inscrito no canal e gostou desse vídeo, inscreva no canal e seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. E é isso, gente. Beijo, até a próxima!